O Ministério da Educação destinará 6 milhões de reais para o programa de combate ao analfabetismo no Acre. O convênio com o governo do estado será assinado na próxima semana. Em audiência na Secretaria Executiva do MEC para tratar dos investimentos relacionados ao programa de educação do analfabetismo Quero Ler, o deputado Léo de Brito recebeu a garantia do secretário Luiz Cláudio que será assinado na próxima semana um termo de convênio no valor de 6 milhões para serem investidos no cumprimento das metas estabelecidas para o programa no Acre. Com esses recursos, o programa, que já conta com 1.000 turmas, terá a possibilidade de chegar a 1.300, com mais de 20 mil alunos sendo alfabetizados somente este ano. O parlamentar solicitou também a abertura de mais 6 mil vagas para o Instituto de Educação Profissional do Moacir. A demanda será estudada pelo Ministério da Educação. Está muito bom essa visita que nós fizemos e o MEC e a presidenta Dilma são grandes parceiros do estado do Acre nessas oportunidades para a juventude e para as pessoas que precisam se alfabetizar no nosso estado.